Bom dia, gente, muito bom dia! Começando o nosso amado cafezinho gostoso de hoje, nessa quinta-feira, para a gente conversar sobre um assunto muito importante. Você se considera uma pessoa persistente ou desistente? Pois é, as palavras são parecidas, mas o resultado e a nossa conduta são completamente diferentes. Uma pessoa persistente é aquela pessoa que não desiste mesmo quando as dificuldades são muito grandes. Por quê? Porque elas veem os sinais claros de que ela está no caminho certo, ela se sente mais forte, mais convicta à medida que caminha em direção aos seus objetivos, e por causa desses sinais e dessa sensação de autoconfiança, essa pessoa sente-se motivada a continuar, entendeu? Então, só para exemplificar, imagina, você está num casamento difícil, complicado, mas você sente, você ama teu marido, tua esposa, você sente que vale a pena, só que tem que trabalhar um pouquinho mais. Então você persiste. Essa é a ideia. A pessoa que é teimosa, a pessoa que é desistente, né? A pessoa que não faz aquilo que deveria, é porque provavelmente ela acaba insistindo em algo que não faz sentido. Ela insiste em algo que não mostra sinal nenhum de progresso. Ela insiste em algo que nem ela se sente bem pelo ego, pelo comodismo, pelo medo de ter que abandonar um caminho, mesmo que seja errado, para começar tudo de novo. E é lógico, gente, que isso acaba fazendo mal. Então hoje, o nosso cafezinho quer te convidar a ser uma pessoa persistente sempre, mas não uma pessoa teimosa, não é? Que você não persista em coisas que não façam sentido, para ficar dando murro em ponta de faca, né? E aí, você tem essa clareza entre aquilo que você deve insistir ou não? Quando que você está sendo teimoso ou teimosa, ou quando que realmente você está sendo uma pessoa persistente? Me conta aqui nos comentários se você tem essa clareza, se você tem dúvida em relação a alguma área da sua vida. Me conta tudo direitinho, tá bom? E ajuda a gente a compartilhar esse cafezinho com quem você ama. E fica o convite, se você quer saber mais sobre esse assunto, participa do Evangelho no Lar, gente. Todo dia, é maravilhoso, é ao vivo, 10h30 da manhã, aqui no Instagram, aqui no YouTube. Tô te esperando para a gente falar mais sobre esse assunto com mais profundidade. Beijo grande, aguardo a tua opinião.